Boa tarde, meu nome é Janilson, sou professor de matemática no Prevê Objetivo de Paranaíba e estou aqui para ajudar vocês a se prepararem para Enem, concursos, vestibulares e outros processos seletivos. O assunto que vamos estudar hoje será probabilidade. Nós temos esse como um dos assuntos mais importantes do Enem. Gostaria que você fizesse uma revisão geral no seu material de probabilidade, para que a gente possa aprofundar o nosso conhecimento. Para começarmos, a probabilidade está associada muito à chance de alguma coisa acontecer. As pessoas me perguntam até qual a probabilidade de ganhar na loteria, que, diga-se de passagem, é uma probabilidade muito pequena, né? E vamos começar o nosso estudo de probabilidade por uma coisa mais simples, com o primeiro probleminha aqui. Nós temos aqui o seguinte. Se escolhermos ao acaso uma fruta entre as 20 mais consumidas no Brasil, qual a probabilidade de que ela seja nativa do Brasil? Veja que aí na imagem eu coloquei banana, abacaxi e maracujá. Mas essa questão você não consegue resolver sem alguma pesquisa, né? Quais são as frutas mais consumidas no Brasil? Quais são nativas, né? Eu coloquei ali como uma provocação. Se essa questão fosse colocada para você, com você tendo acesso à internet, acesso à pesquisa, como é que você faria essa pesquisa? Onde é que você iria, né? Em sites de notícias, ok? Então, comece a desenvolver o seu potencial de pesquisa para encontrar soluções como essa. É claro que numa prova de Enem, por exemplo, provavelmente haveria um texto, uma notícia de jornal, algo assim, onde você teria essas informações e teria que fazer leitura para conseguir resolver. Não se preocupe, eu não vou pedir para você parar e ir lá fazer a pesquisa, não. Eu já pesquisei para você. A fruta mais consumida no Brasil é a banana. Só que a banana não é nativa do Brasil. Ela veio do Sudeste Asiático. Entre dados mais ou menos atuais, entre as 20 frutas mais consumidas no Brasil, apenas o abacaxi e o maracujá são de origem brasileira. Então, nós temos uma pequena quantidade de frutas brasileiras entre as mais consumidas do país. Qual é a probabilidade de eu sortear uma fruta entre essas 20 mais consumidas e sair? A gente costuma dizer que probabilidade, de maneira bem simples, é aquilo que você quer sobre o todo, sobre o total do que pode acontecer, né? Qual a chance de alguma coisa acontecer? Por exemplo, quando você joga uma moeda, é fácil você intuir que a chance de sair cara é 50%, é meio, né? 1 sobre 2, né? Meio ou 50%. Por que você disse que a chance de sair cara na moeda é de 50%? Pensa um pouquinho. A moeda tem duas faces, por isso que aqui tem o número 2. E esse 1 é porque a face cara está em apenas um dos lados da moeda. Então a probabilidade realmente é aquilo que você quer, por exemplo, quero uma face cara. E o total de resultados possíveis, no caso da moeda, duas, né? Mas estamos fazendo o primeiro problema sobre as frutas brasileiras. Entre as 20 frutas mais consumidas pelos brasileiros, segundo pesquisas recentes, apenas o abacaxi e o maracujá são nativas. Isso abre duas perguntas para o pessoal da ecologia, né? A gente precisou importar 18 outras frutas entre as mais consumidas, porque não tinha fruta no Brasil, né? Ou nós não temos o hábito de consumir as frutas brasileiras, né? Você consegue citar outras frutas brasileiras, principalmente na nossa região de Cerrado, temos muitas opções, né? Pense sobre isso e é ecológico, é uma atitude ecológica você consumir frutas que são produzidas próximas de você, que não tem que vir do outro lado do planeta. Isso tem um custo ecológico, né? Procure estudar o assunto chamado pegada ecológica. Todos nós temos uma pegada ecológica, ou seja, o rastro que a gente deixa na natureza. Nós podemos reduzir esse nosso rastro consumindo frutas locais. Bem, mas voltando à probabilidade, a probabilidade de você escolher uma fruta nacional, nativa, entre as 20 mais consumidas é 2 sobre 20, apenas abacaxi e maracujá. A resposta, a probabilidade, costuma vir na forma de fração. Ela costuma, às vezes, ser simplificada, né? Se a gente simplificar essa fração aí por 2, nós vamos ver, então, que a chance é de 1 para 10, ou um décimo, de nós sortearmos uma fruta brasileira ao acaso. Algumas questões também pedem isso daí na forma de porcentagem. Se você dividir 1 por 10,
vai encontrar 0,1. Esse 0,1 está quase na forma de porcentagem. O que você tem que fazer aqui é multiplicar por 100. A hora que você multiplica por 100, você tem um resultado em porcentagem, né? Então, 10% das frutas mais consumidas no Brasil são de origem nacional, são nativas. As outras nós importamos espécies, né? Ok? Estão plantadas aqui, estão produzindo aqui, mas temos que descobrir também as nossas riquezas nacionais. Esse primeiro problema é só para mostrar o que é a probabilidade. Terrivelmente simples, nível de ensino fundamental. Mas devagarzinho nós vamos melhorando o nível das questões. Vamos olhar a questão número 2 agora, por gentileza. Na questão número 2, a gente diz o seguinte: ao lançarmos dois dados com 6 faces numeradas de 1 a 6, qual a probabilidade de que a soma obtida seja maior do que 9, né? Ok? Muito bem. Estamos falando de dois dados. Queremos jogá-los, vamos somar os resultados encontrados e queremos saber a probabilidade da soma ser maior do que 9. Quando eu jogo dois dados e somo os resultados encontrados nas suas faces para cima, quais são os resultados possíveis? Eu vou fazer uma lista desses resultados possíveis, vou chamar isso de conjunto S. Esse conjunto S é chamado em probabilidade de espaço amostral. É o conjunto de todos os resultados possíveis. No menor resultado possível, um dado vai sair 1 e outro dado vai sair 1. Então a soma vai ser 2. Se um dos dados sair 1 e outro sair 2, 1 mais 2, 3. Então a soma pode ser 3, obviamente 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. A maior soma possível para o lançamento de dois dados numerados de 1 até 6 é 12, se sair 6 e 6. Então o conjunto S, ou espaço amostral, mostra para mim todos os resultados possíveis. E agora eu vou cometer um erro, tá? Essa é a resolução que eu vou fazer aqui, está completamente errada. A probabilidade de que a soma seja maior do que 9, que é o que está perguntando, né? Ok? Vamos ver, quantas somas temos aqui? Qual é o meu total, né, do espaço amostral? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu encontrei 11 somas possíveis ao lançar os dados e somá-los. Como eu estou interessado na soma maior do que 9, então a soma pode ser 10, 11 ou 12. Então são 3. Se você concorda comigo que a resposta é 3 sobre 11, porque das 11 somas possíveis, apenas 3 são maiores do que 9, parabéns, você errou essa questão. Por que que você errou? Porque você tem que considerar as probabilidades de cada resultado, se elas são iguais ou não. Ou seja, se os resultados são equiprováveis, se eles têm a mesma probabilidade de acontecer. Você acha que existe a mesma chance de acontecer o 12 e de acontecer o 11? Por exemplo, para sair 12, só tem uma maneira, 6 e 6. Para sair 11, pode ser que o primeiro dado saia 5 e o segundo saia 6, ou o primeiro saia 6 e o segundo saia 5. Não pense que 5 e 6 é o mesmo que 6 e 5, são dois dados diferentes. Pense um pouquinho, a chance do número 12, imagina que você joga os dados e o primeiro dado cai 5. Você já não vai ter mais como ter soma 12. Se o primeiro dado cair 5, você pode ter soma 11 ainda. Se o primeiro dado cair 6, você pode ter soma 11 ainda, se o outro dado cair 5. Perceba que, dependendo do primeiro dado e do segundo, você percebe que o 11 tem mais chances de acontecer do que o 12. Então, a maneira como eu fiz aqui de listar os resultados faria sentido se todos eles tivessem a mesma chance de acontecer. Então, essa resolução está incorreta, porque não contabiliza as chances diferentes de cada resultado ocorrer. Então, desculpa por isso, espero que eu não tenha te enganado. Vamos começar de novo. Estamos fazendo o probleminha número 2, sobre jogar dois dados e querer estudar a soma dos resultados possíveis. Existe uma tabelinha que a gente usa muito no ensino médio para poder visualizar esse conjunto de resultados possíveis, o espaço amostral. Ela é constituída assim, veja. A gente coloca aqui os números 1, 2, 3, 4, 5 e 6 para indicar os resultados possíveis no primeiro dado. E coloca aqui 1, 2,
3, 4, 5 e 6, para colocar os resultados possíveis no, do segundo dado. Né? E agora eu vou colocar aqui as somas possíveis. Se o primeiro dado sair 1 e o outro dado sair 1, a soma é 2. Se sai 1 no primeiro dado e 2 no segundo dado, a soma é 3. E assim sucessivamente, vou preencher essa tabelinha com todas as somas possíveis para os dados. Vamos lá, só mais um pouquinho. Observa, confere aí se eu estou errando alguma coisa. 8, 9, 10, 11, quase lá. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Muito bem, ali em vermelho estão todos os resultados possíveis para o lançamento de dois dados. Se você observar, são 6 números na horizontal, 6 números na vertical e 6 vezes 6 nós temos 36 resultados possíveis. Então, a probabilidade que eu estou procurando vai ter que ter denominador 36. Por que 36? Porque são 36 resultados possíveis no total. O enunciado pedia soma maior do que 9. Soma maior do que 9, aqui, aqui, aqui e aqui. 3, 4, 5, 6. Então, existem 6 resultados com soma maior do que 9 entre os 36 resultados possíveis. Esse problema tem duas finalidades. Primeiro, te apresentar essa linda e maravilhosa tabelinha com os dados. Ela é muito útil, cai com muita frequência em vestibulares, questões de concurso, etc. E você estudar, entender que nem todos os fenômenos têm a mesma chance de acontecer. Quando eu jogo um único dado, a princípio cada uma das 6 faces tem a mesma chance de acontecer. Quando eu jogo uma moeda, as duas faces também têm a mesma chance de acontecer em tese. Mas não se trata disso quando eu falo da soma. Tem somas com chances diferentes, né? É difícil cair 12 na soma dos dados. É mais fácil cair 7, olha só, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Então se você for apostar com alguém, não faça isso, mas se você for apostar com alguém, aposte que a soma vai cair 7. É aquela que tem a maior probabilidade de acontecer individualmente. Então a nossa resposta seria 6 sobre 36, ou simplificando, 1 sexto, ok? Então a probabilidade de dois dados pode ser tabelada, a soma, e isso facilita a resolução de questões nesse sentido. Eu vou aproveitar agora para já dar uma dica. Alunos do segundo ano e do terceiro ano do ensino médio aqui da escola, nós vamos fazer uma competição dentro de cada sala, para ver quem é o gatilho mais rápido do Google Sala de Aula, e o gatilho mais rápido vai ganhar um pouquinho mais de bônus na nota do que os demais colegas. Preste atenção, ao longo da live, ao longo dessa aula ao vivo, eu vou dar uma palavra-chave. A hora que eu falar, atenção, a palavra-chave é... Você anota aí a palavra-chave, mas não compartilha com seus coleguinhas, não. Eles também têm que anotar. Ao final da live, eu explico como é que você vai usar essa palavra-chave para conseguir uma notinha extra, um bônus na sua nota por estar participando, por estar aprendendo um pouco mais sobre probabilidade. Mas só os gatilhos mais rápidos vão conseguir essa nota. Então, é uma competição, você contra o mundo, ok? Muito bem, esse é fácil ainda, né? Cuidado para não cair no problema de quantificar o espaço amostral. Vamos olhar agora mais um probleminha para a gente continuar construindo o nosso conhecimento sobre probabilidades. O problema número 3 diz o seguinte: analisando-se os discursos feitos pelos candidatos eleitos para o cargo de governador, logo após a divulgação do resultado da eleição, verificou-se o seguinte: 60% prometeram investir mais em saúde, 50% prometeram investir mais em educação e 20% prometeram investir mais em saúde e educação. Qual a probabilidade de que, ao escolhermos um discurso qualquer entre esses citados, o eleito tenha prometido investir mais em saúde ou educação? Muito bem. Quem olha esse exercício num primeiro momento, numa primeira leitura, fala que parece que tem alguma informação errada e não está batendo, né? Quer ver? Veja só. Ele falou que os candidatos que prometiam investir em saúde foram 50%, é isso? Volta lá, por gentileza, deixa eu dar uma olhadinha lá, uma confirmadinha. 60%. A probabilidade é 60%.
de investir em saúde, 50% em educação. Em saúde e educação são 20%. E saúde ou educação é a nossa pergunta. Tá, joia? Bom, podemos voltar aqui. Olha só, esses são os dados do problema. Saúde, educação, separadamente, saúde e educação, saúde ou educação. Qual o sentido desse e, desse ou, né? E olha só, 60% mais 50%, se 60% disse que vai investir em saúde, 50% disse que vai investir em educação, 60 mais 50 dá mais do que 100%. Tem um erro nesse enunciado. Um conjunto de informações não pode chegar a mais do que 100% do total? Ou pode? Pode sim. É que nesse caso, esse 60 e esse 50 tem o que a gente chama na teoria de conjuntos de intersecção. Existe um intervalo que é comum, ou seja, existe um subconjunto que pertence tanto àqueles que fizeram o discurso pela saúde e pela educação. A teoria das probabilidades usa muito a teoria de conjuntos. Você tem que ter estudado conjuntos, vai ter um pouco mais de facilidade aqui em probabilidade. Vamos fazer um desenho muito simples, que todo aluno do ensino médio já trombou com ele. Olha lá. Esses dois círculos aqui representam os gastos com saúde e educação, ou a promessa de investir em saúde e educação. O total dos que prometeram investir em saúde é 60%, os que prometeram investir em educação é 50%. Os que prometeram investir nas duas áreas ao mesmo tempo foi 20%. Esses são os dados do problema. E pode ser que algum candidato também não tenha nem falado de saúde e educação, tenha falado apenas de segurança, emprego, algum outro assunto. Eu vou representar aquele retângulo ali ao redor, ok? Agora, vamos pensar um pouquinho. Se aqui é 60 e aqui é 20, qual a diferença? A diferença é que 60 é todos os discursos sobre saúde. Tem 20% desses discursos que também falaram de educação. Então, 60 tira 20, tem 40% dos discursos que falaram apenas sobre saúde. Veja só, 40 mais 20, 60. 40% falaram em saúde sem falar em educação. 20% falaram em saúde e também falaram em educação. Essa é a ideia, ok? Muito bem. Do lado de cá, a mesma coisa, 50 tira 20 dá 30. Então, nós estamos falando aqui de, nesse miolinho, de intersecção de conjuntos, né? E se eu, saúde e educação aqui, ó, é intersecção de conjuntos. O E tem que te dar uma ideia de intersecção, ok? O E tem que te dar uma ideia de intersecção. E o OU? O OU aqui não é um OU exclusivo, né? O OU exclusivo é só isso ou só aquilo. Aqui é um OU inclusivo. Me serve um candidato ou me serve um discurso se ele falar de saúde ou se ele falar de educação ou se ele falar dos dois assuntos. Esse OU inclui a saúde e a educação. Ou um, outro ou ambos. Quando eu incluo tudo isso, eu estou fazendo a união entre esses conjuntos. Então, o OU dá uma ideia de união. O OU é para dar uma ideia de união. Então, quando eu pergunto quem falou de saúde ou educação, né, sorteando um discurso, na verdade o que eu quero saber é tudo isso daqui, ó, toda essa região da intersecção entre saúde ou educação, ok? Muito bem, se você relembrou aí um pouco das ideias que você tinha sobre teoria de conjuntos, agora eu vou te apresentar como é que essa fórmula fica dentro de probabilidade, ó, fica assim, deixa eu colocar ela aqui, só um segundinho. A probabilidade de que eu sorteie um discurso que falou sobre saúde ou educação, união, é a probabilidade de sortear alguém que falou de saúde mais a probabilidade de sortear alguém que falou de educação menos a intersecção entre os dois conjuntos. Então, para você unir dois conjuntos, você tem que pegar todo o primeiro conjunto mais todo o segundo. Ah, então é 60 mais 50? Sim, só que isso está errado, porque vai dar 110%, impossível. Então, o que você tem que fazer? Para fazer a união dos dois conjuntos, saúde, 60%, educação, 50%. Mas por que isso está dando mais de 100%? Até poderia não estar dando, mas está errado,
porque você, ao contar um conjunto, contar o outro, você também contou duas vezes aqueles que estão lá no meio, na intersecção. Então você tem que subtrair o que está na intersecção entre os dois conjuntos, que é esses 20% aqui. É, 60 mais 50, 110, tira 20, 90%. Então quer dizer que 90% dos discursos falaram sobre saúde, ou falaram sobre educação, ou falaram sobre ambos os assuntos. Esse ou dá uma ideia de unir tudo isso daí. É claro que nesse exercício em particular, você poderia chegar nesse 90 simplesmente fazendo 40 mais 20 mais 30. Eu vi que você viu isso daí. Só que imagine uma outra questão que ao invés de porcentagens desse frações, né? 3 sobre 14, 1 sobre 12, 7 sobre 9, alguma coisa assim. Então, aí não seria tão trivial tentar construir o diagrama, seria mais prático usar a fórmula. Então, por favor, aprenda essa fórmula. Do que essa fórmula fala? Ela fala sobre união e intersecção de eventos. Quando te serve uma coisa ou outra, aqui ó, ou, tá? Você está querendo fazer a união desses dois conjuntos. E para fazer a união, pega o primeiro conjunto, pega o segundo conjunto, mas subtrai o que está na intersecção para não contar eles duas vezes, tá bom? Então, falamos no primeiro exercício sobre a definição, falamos no segundo exercício sobre a soma de dados, que é muito importante, falamos aqui sobre união e intersecção. Para quem já estudou probabilidade, está percebendo que eu estou passando rapidinho sobre as principais ideias. Daqui a pouquinho a gente chega nas ideias mais importantes. Me acompanhe, vamos fazer mais um probleminha, por favor? Muito bem. O probleminha número 4 diz o seguinte: uma empresa é cliente de vários bancos. Se a cada 14 cheques que essa empresa recebe, deposita 3 deles no banco A, qual é a probabilidade de que um cheque qualquer seja depositado em outro banco? Muito bem, vamos lá fazer então essa questão número 4. A probabilidade de que o cheque seja depositado no banco A é de 3 sobre 14. Por quê? Porque a cada 14 cheques, a empresa seleciona 3 e manda para o banco A, né? Aí eu quero saber qual é a probabilidade desse cheque ser depositado em outro banco. É um exercício simples também, mas que tem uma ideia muito importante, uma ideia poderosa que eu quero apresentar para vocês e que vai resolver alguns exercícios mais avançados logo à frente, né? Qual é a ideia que eu quero apresentar para vocês? A ideia de fechar o espaço amostral, de chegar a 100% do espaço amostral. Por exemplo, se 70% dos alunos de uma turma são do sexo feminino, quantos por cento são do sexo masculino? Obviamente, 30%, 70 com 30, 100%. Essa ideia de que juntando todos os pedacinhos, todos os subconjuntos, eu chego no todo, aqui em probabilidade é representado por esta fórmula aqui, ó. A probabilidade de acontecer um evento A mais a probabilidade do complementar desse evento A tem que dar 1. Vamos explicar o que quer dizer tudo isso, né? O evento A é o evento que nós estamos estudando. E esse traço em cima do A, a gente vai usar para representar o resto, o que está fora de A, o que complementa o A para chegar no todo. Juntando A com o resto, vai fechar 100%. E 100%, 100 dividido por 100, dá 1. Se fôssemos pegar ainda a teoria de conjuntos, olha só. Imagina um conjunto A, aqui é o conjunto A. Está dentro de um retângulo, né? O conjunto A é um subconjunto do meu total, do meu espaço amostral. Se eu pegar todo o resto que está fora do A, todo esse resto aqui que eu estou pintando em vermelho, isso aqui é o que a gente chama de complementar de A. O complementar de A é o que falta em A, ou o que complementa A, para fechar o espaço amostral, fechar o todo, né? Esse exercício aqui é extremamente fácil, eu imagino, porque se nós temos aqui a probabilidade de um cheque ser depositado no banco A é de 3 sobre 14. Eu vou colocar aqui, probabilidade do banco A é 3 sobre 14, mais a probabilidade de ser em outro banco, que é o complemento, fecha 100%, ok? O que você vai fazer com esse 3 sobre 14 aqui? Está somando, passa para lá, subtraindo. A partir daqui são continhas, né? Obviamente, você tem que fazer o mínimo múltiplo comum. Divide embaixo, multiplica em cima e coisas do gênero.
Então, a probabilidade de que o cheque seja depositado em outro banco que não o banco A é 11 sobre 14. Eu acredito que o aluno mais atento já conseguiria saber a resposta desde o começo. Por quê? Se de 14 cheques, 3 são depositados no banco A, obviamente os outros 11, 14 tira 3, 11, são depositados em outros bancos. Então, a ideia é bem simples. Quero alertar o seguinte, nem sempre vai aparecer apenas dois eventos. Eu poderia colocar aqui que essa empresa é cliente dos bancos A, B, C e D e poderia dar a probabilidade de depósito acontecer nos bancos A, B e C e pedir para o banco D, por exemplo. Então, a questão ficaria mais ou menos assim, ó. Probabilidade do banco A mais a probabilidade do banco B mais a probabilidade de depositar o cheque no banco C mais ano D igual a 1. Pronto, ok? Amplie o seu horizonte visual aí, ó. A, B, C e D, por exemplo, podem somar 100%. Eu poderia te dar 3 resultados e pedir o quarto resultado ali, ok? Sempre que você tiver um problema onde você conhece quase todas as informações menos uma, você pode usar essa ideia de que juntando tudo tem que dar 100%, ok? Então, mais um conceito que a gente está revisando aí sobre probabilidade. Vamos para a próxima questão. Essa questão é a que eu coloquei na chamada para desafiar vocês, né? Suponha que a previsão do tempo indique 50% de probabilidade de chover no sábado e 50% de probabilidade de chover no domingo. Qual a probabilidade de que ocorra chuva no fim de semana? Muito bem, vamos lá. No YouTube, lá onde quando foi colocada essa postagem, já tem até uma menina que foi lá e falou assim, ah, eu sei fazer, né? Mas eu até esperei para ver se ela ia colocar lá a resolução, mas ela não colocou. Júlia, né? Espera a sua resolução lá. Vai. Pois, não pois? Ah, então agora eu vou fazer. Ok? Muito bem. A probabilidade de chover no sábado, probabilidade de chover no sábado é 50%. Vamos representar isso na forma de fração? Meio, né? Probabilidade de chover no sábado. E a probabilidade de chover no domingo, vou escrever assim, é de 50%. Como é que a gente vai calcular a probabilidade de chover no fim de semana inteiro? Aí tem uma outra ideia muito importante. Você quer que chova no fim de semana todo? Não. Deixa eu esclarecer. É que eu quero que aconteça alguma chuva no fim de semana. Então, você vai ter que calcular aqui todos os resultados possíveis, ok? Vou chamar a probabilidade de chover no sábado. Vou mudar isso daqui. Vou indicar o seguinte, ó. Vou chamar de S a probabilidade de chover no sábado, que é de 50%, meio. Vou representar com S com um traço em cima o complementar do S, ou seja, o contrário, o resto. Qual é o resto de chover? Ou chove ou o resto. Não chove. Então, probabilidade de não chover no sábado. Essa aqui, infelizmente, também vai dar o mesmo 50%, né? Por exemplo, se aqui a chance de chover no sábado fosse de 70%, só para dar um outro exemplo, a chance de não chover seria 30%. É aquela ideia que eu mostrei no problema anterior, né? Juntando todas as possibilidades, tem que fechar em 100%. Se a chance de chover fosse 70%, a de não chover seria 30%, né? Juntos tem que dar 100%. Mas no caso aqui, como é 50% em cima, é 50% embaixo. Note que eu estou representando por S a chance de chover no sábado e por S traço a de não chover, ok? Agora, eu vou fazer de maneira semelhante para o domingo. A probabilidade de chover no domingo. E D com traço em cima a probabilidade de não chover no domingo. Tá? Só para ficar com uma nomenclatura bonitinha aí, tá? Então, S, S traço, D e D traço para representar chover ou não chover no sábado e no domingo. Muito bem. Agora, por que você está falando tudo isso? Porque eu quero fazer uma lista de todas as possibilidades. Olha só. Entre aquelas que me interessam, né? O que pode acontecer para chover em algum momento do fim de semana?
Para chover em algum momento do fim de semana, pode chover no sábado e chover no domingo, isso seria lindo, né? Chuva no sábado e chuva no domingo também. Ou poderia acontecer de não chover no sábado, mas chover no domingo. Ou poderia acontecer de chover no sábado e não chover no domingo. Mas precisa fazer tudo isso? Precisa. Você precisa calcular todas as possibilidades para você fechar o espaço amostral. O que acontece aqui é que você tem dois fenômenos separados, o sábado e o domingo, a chuva no sábado e no domingo. Então você tem que computar cada um e juntar o todo para chegar na resposta que a gente está procurando. Veja só, a chance de cada um desses eventos acontecer é 50%. Eu deveria ter colocado outras porcentagens aí, mas tudo bem. Então aqui vai ficar, o que é sábado e domingo aqui, né? Esse E aqui dá uma ideia de, intersecção. Eu quero que chova no sábado e também no domingo. Como é, essa ideia de intersecção pode ser representada aqui na teoria das probabilidades através de uma multiplicação, tá? Então você pode multiplicar isso daqui. É um macete. Quando você quer juntar duas etapas de um mesmo fenômeno, que elas se juntam através de um E, você multiplica, né? Já estudamos isso em algum momento do ensino médio. Agora, e quando é ou? Né? Veja que pode acontecer isso e isso, ou aquela outra coisa. Então, qual a diferença do E para o ou? Dentro das teorias aí de contagem, né, o E nos leva a uma ideia de multiplicar e o ou nos leva a uma ideia de somar, tá bom? Por favor. Então, aí, etc. Meio vezes meio, mais meio vezes meio. Observe, então, que sempre que eu tiver um fenômeno, seja em análise combinatória, né, contagem, que é a matéria que a gente estuda um pouco antes de estudar probabilidade, sugestão. Se você está começando por probabilidade, talvez você deva voltar um pouquinho e estudar também contagem, né? Análise combinatória, problemas de arranjo, combinação, permutação, ok? Isso vai auxiliar você a fazer os exercícios mais difíceis de probabilidade. Muito bem. Neste caso aqui, lá ao estudar contagem, a gente viu que o E pode ser calculado através de uma multiplicação e o OU através de uma soma, sempre que você tiver fenômenos separados e for juntar eles. Muito bem. Aqui meio vezes meio dá 1 vezes 1, 2 vezes 2, 4, dá 1 quarto, mais 1 quarto, mais 1 quarto, para a gente encerrar isso dá 3 quartos, né? Tá, eu prometo que não vou falar que 3 quartos é uma casa padrão. 3 quartos, 3 dividido por 4, se você fizer, já dá 0,75, e se você multiplicar por 100, vai dar 75%. Na chamada para esta aula ao vivo, eu disse que se nós tivermos 50% de chance de chover no sábado e 50% no domingo, a chance de que aconteça alguma chuva no fim de semana é de 75%, ok? Essa é a resposta esperada. Nossa, mas parece que essa resolução é um pouco longa demais, né? Fazer cada uma das coisas aí, depois das possibilidades, depois pegar essas possibilidades, multiplicar, somar. Não teria uma maneira mais rápida de fazer isso daí? Sim, agora há pouco nós falamos sobre os eventos complementares, que a soma de um evento com outro evento, se fechar o 100%, né, nós temos eventos complementares. Muito bem, vamos refazer esse exercício de uma maneira mais suave, usando eventos complementares. Vou apagar isso daqui tudo, só um minutinho. Vamos dar uma olhada novamente no enunciado dessa mesma questão, por favor, para que a gente perceba que o que nós queremos é calculável de uma outra forma, ok? Olha só. A probabilidade de um evento A qualquer mais a probabilidade do seu complemento tem que dar sempre 100%. Sim. Como é que eu posso usar isso para resolver o exercício da chuva? Bem, o que eu quero é que ocorra chuva no fim de semana. Chuva no fim de semana. E isso é o que eu quero. Pode chover no sábado, no domingo ou nos dois dias. Isso é o que eu quero. E o que eu não quero? O que eu não quero é que fique sem chuva, né? Sem
chuva. Isso não é desejável, não é o que eu quero calcular. Mas talvez seja mais rápido calcular aquilo que eu não quero e depois subtrair do 100% para encontrar aquilo que eu quero. O que eu não quero, que é que seja um fim de semana sem chuva, é não chover no sábado e não chover no domingo. Ó, S traço e D traço. Então, a probabilidade de chover no fim de semana mais... Agora, a probabilidade de passar o fim de semana sem chuva, né? O que, que é aqui, ó? S traço e D traço. Seria meio vezes meio. A chance de não chover no sábado e a chance de não chover no domingo. Juntando isso, dá 100%. Meio vezes meio, 1/4. Então, a probabilidade de que chova no fim de semana vai ser 1 menos 1/4. Multiplica, subtrai, faz o mínimo múltiplo comum, ok? Imagino que vocês dominam. Veja que foi um pouquinho mais tranquilo, fazer dessa forma, utilizando os eventos complementares. Perceba que matemática é isso, né? Uma das belezas da matemática. À medida que você vai aprendendo um conceito, outro conceito, outro conceito, você faz analogias, comparações e consegue utilizar conceitos anteriores em questões avançadas, diferentes. Então, quanto mais você aprende, mais cresce a sua capacidade de resolver problemas. Vamos caminhar que o nosso tempo está finalizando. Vamos dar uma olhadinha na próxima questão. Questão 6. Numa urna são colocadas 10 bolas numeradas de 1 a 10. Retirando-se ao acaso uma bola, qual a probabilidade que seja com um número par? Sabendo que seu número é maior do que 5. Muito bem. Então, urna, bolas numeradas de 1 a 10... numeradas de 1 a 10. E agora, vamos ver o que a gente quer. Bolas numeradas de 1 a 10, numa urna, qual a probabilidade de que a bola tenha um número par? Pô, professor, são 10 bolas na urna, as pares são 5. Metade par, metade ímpar. Questão muito fácil. Não, você não leu a questão com carinho necessário se você está achando que é essa a resolução. Alguém já tirou a bola e está te perguntando qual a chance dela ser par. Só que a pessoa está te dando uma informação extra, está dizendo que saiu um número maior do que 5. Então, isso muda tudo. Se já saiu um número maior do que 5, eu tenho que pensar como isso afeta o meu espaço amostral, o meu conjunto de resultados possíveis. Quer ver? Como é que a gente vai indicar isso? Deixa eu mostrar para vocês. Nós vamos indicar assim, ó. Nós utilizamos essa barra para separar o evento que já aconteceu daquele que, ou melhor, o evento que a gente quer que aconteça daquele que eu tenho certeza que já aconteceu. É o que a gente chama em probabilidade de probabilidade condicionada. Condicionada. Pode procurar aí para dar uma estudadinha sobre isso. Probabilidade condicionada. Lendo aqui em linguagem matemática seria qual a probabilidade da bola ter um número par condicionada ao fato de que a bola tem um número maior do que 5, ok? Existe uma fórmula para calcular a probabilidade condicionada, mas o legal da probabilidade é que uma boa parcela dos exercícios sai apenas por raciocínio, você usando o quê? O raciocínio, né? E você não precisa criar muitas fórmulas, não. Olha só, número maior do que 5, se saiu um número maior do que 5, o que, que pode ter saído? Pode ter saído 6, 7, 8, 9 ou 10. Então, não posso escrever aqui no denominador 10, dizendo, tem 10 bolas na urna. Realmente, haviam 10 bolas na urna. Mas eu já disse que saiu uma bola com um número maior do que 5. Então, saiu essa, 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 essa ou essa. Então, eu vou colocar aqui no denominador 5. Por quê? Porque existem apenas 5 bolas que podem ter saído. 5 bolas com números maiores do que 5, ok? Agora, eu quero que ela seja par. Quais são as bolas pares aqui, ó? Bola par é o 6, o 8 e o 10. Então, as bolas pares entre aquelas com números maiores do que 5 são 3, ok? Perceba que quando você está falando sobre bolas pares de 1 a 10, você já fala metade é par, metade é ímpar, 50%. Mas nesse caso não deu 50%. 3/5, se você dividir e transformar em porcentagem, vai dar 60%.
Então, o fato de você ter mexido no espaço amostral, de você falar que a bola tem um número maior do que 5, isso altera a chance dela ser par. Isso se chama probabilidade condicionada. Toma cuidado com isso. Uma dica, no Enem 2019, na prova amarela, na questão 176, temos lá uma questão de probabilidade sobre os computadores da Receita Federal. Lá, você tem que usar probabilidade condicionada para resolver. Fica como desafio para você fazer isso daí, tá bom? Vamos continuar. Sétima questão. Considere que um jogador de xadrez ganha 70% das partidas que disputa em seu, contra um programa de seu computador, que está configurado no modo fácil, né? Para ele ganhar, tem que estar no modo fácil mesmo, né? Ganhar 70%. Agora, o jogador pretende jogar 3 partidas. Qual a probabilidade de que ele ganhe exatamente uma partida? Ok? Vamos lá. Veja só. Sétima questão. A chance dele ganhar, vou colocar, representar aqui por G, a probabilidade dele ganhar é 70%. Se você dividir 70 por 100, isso vai dar 0,7. Eu vou fazer várias continhas usando o 0,7. A probabilidade dele ganhar é de 70%, ok? Agora, cada partida ele tem 70% de chance de ganhar. Ele programou o computador para pegar leve com ele, né? Agora, nós queremos saber a chance de, jogando 3 partidas, que ele ganhe exatamente uma, ok? Como é que nós vamos poder fazer isso? Bem, para ele ganhar uma, eu vou representar assim, ó, como é que pode acontecer? Pode acontecer dele ganhar a primeira e não ganhar a segunda e não ganhar a terceira, ou pode não ganhar a primeira e ganhar a segunda e não ganhar a terceira, ou não ganha a primeira, não ganha a segunda e ganha a terceira. Como é que é? Ó, eu quero saber a chance de, em 3 partidas, ele ganhar uma. Então, ele pode ganhar só a primeira, ou ganhar só a segunda, ou ganhar só a terceira. A semelhança do problema da chuva que eu fiz anteriormente, sábado, domingo, etc., parece que eu vou ter que fazer todo esse trabalho multiplicativo aqui. Parece. Daqui a pouquinho eu vou começar a fazer e eu vou te mostrar uma outra fórmula chamada lei binomial que faz esse exercício um pouquinho mais rápido também. Já é um trabalho um pouco mais avançado. Me acompanhe, por favor. A propósito, a palavra-chave é xadrez. Mas alunos do segundo ano e terceiro ano do ensino médio não contam isso para ninguém. Vamos lá. A chance de ganhar uma partida, 70%. E a chance de perder uma partida contra o computador, 30%. E assim sucessivamente. Eu vou completando aqui, sempre que for E multiplica, sempre que for E ou soma, né? Aqui é perder, ganhar, perder, ou perde, perde e ganha, ok? Observa aí, onde havia G de ganhar eu coloquei 70%, onde havia G traço de perder eu coloquei 30%. Se você reparar, cada uma dessas parcelinhas entre os sinaizinhos de mais aí são idênticas, só muda a ordem dos fatores, né? 7 vezes 3 vezes 3 é o mesmo que 3 vezes 7 vezes 3, o resultado é o mesmo. Então, eu posso até dizer que isso daqui é abobrinha mais abobrinha mais abobrinha vai dar 3 vezes a abobrinha, ou 3 vezes aquela expressão lá. Aquela expressão é 0,7 vezes 0,3 ao quadrado. Eu estou com preguiça de fazer as continhas, ou não, daqui a pouquinho eu te digo que a resposta é 18,9%, mas vamos entender isso daqui. 0,3 vezes 0,3 deu 0,3 ao quadrado, né? Vezes 0,7, está aqui. Mas como essa parcela é igual àquela que é igual àquela, isso mais isso dá 3 vezes isso. Pronto, só resolver essas continhas, dá para fazer na mão, não tenha preguiça, faça aí, vai dar 18,9%. Só que, e se ao invés de jogar 3 partidas, o nosso enxadrista fosse jogar 10 partidas e quisesse ganhar 2? Você começaria a fazer um monte de GGG aqui, ou, e isso não caberia na lousa, isso seria muito extenso. Por isso, os matemáticos, obviamente, encontraram uma saídazinha, que é a lei binomial das probabilidades. Eu vou mostrar por que que a gente pode chegar nessa mesma resposta aqui, usando a lei binomial das probabilidades. A lei binomial é assim.
Olha que lindo, né? Por favor, não fuja ainda não, espera mais um pouquinho. É fácil, vamos lá. Como é que a lei binomial das probabilidades chega nisso daqui? Vamos lá. Isso daqui é chamado número binomial N sobre K. O que é esse N e esse K nesse contexto desse problema aqui? O N representa o número de vezes que ele vai jogar a partida. E o K, quantos sucessos ele quer ter, quantas vitórias ele quer ter. Então aqui, o meu caso, o N vale 3, porque ele vai jogar 3 partidas. E o meu K vale 1, porque ele vai jogar, ele quer ganhar uma partida. Como eu disse, imagina se ele fosse jogar 10 partidas e quisesse ganhar 2. Então é só você trocar o N por 10 e o K por 2 e calcular o número binomial, tá bom? Dá uma pesquisada sobre isso daí. Agora, o que é esse pezinho e esse 1 menos pezinho? Vamos lá. Veja que no lugar desse pezinho aqui, ó, eu estou colocando aqui o 0,7. Esse pezinho vai representar para nós a probabilidade de sucesso, a probabilidade dele ganhar uma partida. Ah, então, se eu decorar essa fórmula, no lugar do P, eu coloco a chance dele ganhar. Sim. E o que acontece se de 100% eu tirar a probabilidade dele ganhar? Vai sobrar a probabilidade dele perder. Então, esse 1 menos pezinho aqui, ó, é o que a gente chama de probabilidade de fracasso. Então, essa aqui é a probabilidade do sucesso e essa daqui é a probabilidade do fracasso. Veja, 0,7 e o 0,3. O 0,3, sucesso e fracasso. Chance de ganhar, chance de perder. E o que é o K e o N menos K? Eu já te disse o que é o K e o N, né? O N é o número de partidas e o K é o número de vitórias que ele quer ter, de sucessos. Então, eu quero que o sucesso, pezinho, aconteça K vezes. Nesse caso, eu quero que o sucesso, 70% das vezes eu ganho, aconteça uma vez apenas. E N menos K? Ué, se de 3 partidas eu pretendo ganhar uma, vai me sobrar o quê? 2 para perder. Duas para perder, ok? Então, essa é a lei binomial das probabilidades, já é um estudo um pouquinho mais avançado dentro do estudo de probabilidades. E para você não ter que fazer todo esse desenvolvimento aqui, imagina se fosse um número de partidas maior do que 3, você aprenda a trabalhar com essa fórmula e encontrar esse resultado. Como eu disse, vai dar 18,9% se eu não estiver equivocado ao resolver essas continhas aqui, tá bom? Com isso, a gente fez uma boa revisão sobre probabilidade. Quem já estudou o assunto vai refrescar com esses exercícios aí a memória e tem condições de pegar uma lista de problemas e cair em cima dela resolvendo tudo. Quem está tendo um primeiro contato agora, talvez tenha sido um pouco rápido, mas você tem uma boa noção para o vídeo, assiste novamente depois, vai estar disponível no canal e depois você pode tentar resolver muitos exercícios, porque aqui eu procurei resumir realmente todas as ideias básicas de probabilidade. Alunos do segundo ano e do terceiro ano do ensino médio, daqui a alguns minutos vai aparecer no Google Sala de Aula uma oportunidade de você ter um bônus por participar usando aquela palavra-chave e sendo rápido no gatilho. Eu agradeço a quem estava aqui com muita paciência me ouvindo. Procurei dar uma ideia geral sobre probabilidades. Qualquer coisa a gente se encontra por aí, bota algumas perguntas lá no Facebook, no YouTube, na medida do possível a gente responde. Era isso, desejo boa sorte, se cuidem, preparem, aproveitem esse tempo em casa para, além de se cuidar, estudar bastante, assim você vai ter um bom desempenho no Enem, em vestibulares, em concursos. Fiquem com Deus, até uma próxima oportunidade.